Eu fiquei espantado por andar por horas e presenciar cemitérios desertos que não acabam. Que tipo de cemitério me refiro? Aqueles chamados de latifúndio, onde se planta soja, mas não se planta comida que alimenta as mesas. Onde se criam os gados, mas a carne no açougue mais perto de casa é inacessível às pessoas pobres. Porque a soja vira ração para gado na China, nos Estados Unidos, na Europa. O gado é exportado. Uma pessoa só ser proprietária de terras que os olhos não alcançam, isso é crime. Ah, mas não tá no Código Penal. Não, mas o direito diz que pode. Então é antiético. O mundo que Deus criou não foi criado com cerca. E quem cercou, incorreu no pecado da ambição, do egoísmo. Como pode uma família ser dona de uma fazenda do tamanho do município que você mora? Do tamanho de Pinhais. Uma fazenda. Sabe o que isso gera? Isso gera concentração de terras. E o que gera concentração fundiária de terra? Gera concentração econômica. Um coronel, dono das terras, dono do dinheiro. Quando tem concentração de terra, concentração do dinheiro, tem também concentração política. O clientelismo, ou vota em mim, ou não tem emprego na minha fazenda pra você. Ou vota em mim, ou a obra da tua rua não vai ser realizada, porque eu sou o poder, eu sou o coronel. Coronelismo, vocês aprenderam isso, mas eles ensinam que só existe no Nordeste. E quando você vai ao interior do estado, você percebe que o coronelismo existe e essa assembleia é expressão do coronelismo, e nós sabemos disso. Ah, mas o agro produz. Mentira! O latifundiário não produz. Aqui é cheio de latifundiário. Peço para ver a mão de cada um. Nenhuma delas tem calos, cicatrizes da enxada. Os latifundiários não trabalham. Quem trabalha é o agricultor, pobre, sofrido, João, sem terra, das mãos arrebentadas. A esse, todo o meu respeito. Mas aqueles que herdaram terras, herdaram o poder, esses destroem todos os dias a democracia. Porque a democracia só existe se eles estiverem no poder. E infelizmente estão. Estão aqui no Paraná, estão em Brasília. Os coronéis ainda continuam a dominar o nosso país. E, estranhamente, ao invés de haver uma CPI para investigar esses multimilionários que detêm toda a terra para que a população morra de fome, o Congresso, na mão deles, preferiu fazer uma CPI para investigar os trabalhadores que querem dividir a terra. Os